Viva, vamos à apresentação das duas equipas e começamos com o momento. A carta número 12, Eugênio Ernesto, 1, Ayrton Lobias, 2, Maria Santiago, 4, Lobo Catendo, 5, Rosa Mário, 6, Martim Pintando, 7, Vaca Geraldo, 9, Carla Paciência, 10, Azalea Patrícia, 11, José Antônio,
Já dos tele-internautas da televisão da Federação Angolana de Handball, o nosso muito boa tarde. Sejam bem-vindos ao penúltimo dia da 45ª edição do Nacional de Handball Senho Feminino. Jogo que vai determinar o 7º e o 8º classificado desta prova. Frente a frente estarão dois contendores de províncias diferentes. Uma da província de Benguela, outra da província do Bengo. Eletro Sport Clube de Lobito e Mangue Sport do Bengo. A equipa do Mangue Sport apresenta-se com atletas que vêm de várias escolas de formação. Mangue Sport do Bengo com atletas que passaram pela formação do Parque do Ano, 1º de agosto. Ferrovia Progresso da Associação Sanitária e também o ADO. Atletas como José Mo Francisco, Natália Manuel, Ponguete da Silva, Tamara Miguel, Mariana António, Anastácia Sateca, Estefânia Pedro e Marinela Gonçalves. E para a equipa do Eletro de Lobito, que tem na sua maioria atletas formadas localmente, com exceção Mónica Tembo e Ariete Roupa, que vem da província de Cabinda, e uma atleta que veio do AMO. Entretanto, as demais são formadas em Benguela, essencialmente na cidade de São Paulo de Lobito. O atleta de patrão de Lobito, na Casa do Pessoal e no Eletro, bem também no Nacional de Portugal. E a questão que se coloca é quem leva melhor, Eletro Sport Clube do Lobito ou Mangue Sport do Bengo. Jogo que não tarda, deverá começar. Estão a terminar os últimos minutos de aquecimento com bola. Para tão logo termina, começar este desafio que está marcado para as 4 da tarde. Nós fazemos aqui uma breve pausa e voltamos daqui a bocadinho para a narração do jogo. É breve este intervalo. Mais de 20 ex-praticantes da modalidade mais titulada do país fizeram-se a quadra do Eletro Sport Clube de Lobito na tarde desta segunda-feira, 20 de maio, para comemorar o Dia Nacional do Handball, com várias gerações em quadra. As seleções de Luanda e de Benguela jogaram além do resultado, pois o mais importante era a confraternização entre a família do handball. Isso é uma festa e não está em causa o resultado. Embora que a gente, quando joga, quer sempre ganhar, porque, pronto, faz-nos bem. Mas o objetivo hoje é fazer a festa do handball, que é
aniversário, é festa, é alegria e é free play. O resto não tem nada a ver com o resultado do jogo. É uma alegria para nós, estamos aqui, ex-praticante, vivemos esse dia com alegria. O resultado não vem em conta, porque quando bola é festa, é alegria. Mas valeu a pena a nossa saída a Luanda, embora desfalcadas, mas deu para fazer a festa. Em representação de José do Amaral Júnior, Maninho, o número 1 da FAND, falou a vogal de direção, Laudemira de Sousa, enaltecendo a data comemorativa do handball. Em nome do presidente da Federação Angolana de Handball, estamos aqui a representá-lo, sentimos bastante regozijadas por ver essas ex-praticantes do handball que brilharam ao longo de muitos anos nas quadras do handball, poderem hoje no nosso dia, o nosso dia 20 de maio, dia do handball, que é um dia especial para esta família de handball, poder ver que muitas dessas grandes mulheres que deram o seu máximo, ainda, apesar da idade, poderem hoje dar aqui alguns toques que nos deixaram eufóricas e dão-nos a oportunidade de bater ainda palmas. Parabéns a todos os handebolistas, parabéns a essas nossas guerreiras. 20 de maio, Dia Nacional do Handball, junta antigas praticantes na quadra do Eletrosport Clube do Lobito para um jogo de confraternização. Refira-se que a seleção de Benguela venceu a partida por 27-25. Juntos, unidos, para handebolizar o país. Patrocínio Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Vai e Pura. E a equipa de arbitragem a orientar a que se comece o jogo. Equipa de arbitragem vinda da província de Malães, Samuel Lígia, também André Lourenço, que de resto tem a responsabilidade de ajuizar este encontro. A formação do Manjaspor vai sair a jogar com Leopoldina Monteiro, Elisandra de Souza, Natália Manuel, Madalena Vuns, José Uma Francisco, Silvia Monqueno, a baliza, e vai também sair a jogar com Anastácia Seteco. A formação do Eletro, hoje diferente do habitual, não arranca com Eugênio Ernesto a baliza. A formação Lubitanga arranca com José Epalanga a baliza, Mónica Tembo, Zeferina Januário, Matilde Ingando, Ivandra Geraldo. Olha a equipa do Eletro com Zeferina Januário a fazer o primeiro da partida. E Rosa Mário. Rosa Mário, bem como também Paula Catumbela, fazem parte do set inicial da formação do Eletro Clube do Lobito. Primeiro golo em menos de um minuto da formação Lubitanga. Leu Monteiro, Leu Monteiro, defende José Epalanca. Rosa Mário, a fazer o segundo em 1 minuto e 20 segundos da primeira metade. Natália Manuel a jogar com Irene Real. A entrada de Irene Real a causar palpitações, faz passos José Uma Francisco.
Irene Real João. A camisola 5 do Mangue Sport do Bengo, que é muito é solicitada pelos adeptos dessa formação das terras do Jacarebangão. E hoje a ver a Irene Real a jogar. Mariana. Natália, Natália! Conseguiu furar! É no buraco da agulha que faz o primeiro golo da formação do Mangue Sport. Na resposta, Zafrina Januário. Atleta formada pela Casa do Pessoal do Porto Lobito, hoje a militar no Eletro, o arquirrival. Dois minutos e 55 segundos da primeira parte. 3-1 para o Eletro Sport Clube do Lobito. Problemas com a mesa, vai-se ajustar. Três minutos e 23 segundos, ajustado o tempo. 3-1 para o Eletro. Natália Manuela a ser travada por Zeferina Januário e Mónica Tembo. Esta última a ver a cartolina amarela. Mónica a cair em cambalhota. Bate o pé. Olha a Zafrina, tem caminho livre, livre, para fazer o terceiro e a marcar o quarto do Eletro, terceiro de Zafrina Januário, porquanto o outro golo foi anotado por Rosa Mário. Madalena Vunge. Natália, Manuel, para Madalena. Vunge, Vunge. Já tinha queimado a linha. Matheus Engando. Cinco minutos e um segundo. 5-1 no marcador. Joselma, Francisco, vem a falta. Joselma até tem um bom remate, mas deveria ter jogado com Irene Real. Rosa Mário para Ivandra, Matilde. Remata ao lado do Matheus Engano. Quem é falta? Tamara Miguel.
está de regresso à transmissão. O gostava de saber se o amigo Teles, olha, a bola agora ficar presa ali na zona do placar. No remate do José Manuel Francisco, a bola embateu na trave da baliza do Eletro e foi parar no placar. Continua Irando Real, a expectativa dos internautas. Joselma é o segundo remate. Rosa Mário falha escandalosamente frente a frente com Silvia Manqueno. A assumir a jogada individual Natália Manuel, remate muito por cima. Será que o amigo Teles conseguiu fazer o carregamento da nossa tele internauta Margarida Pedro? Margarida já está entre nós, está conosco, a acompanhar o jogo, Margarida Padre. Natália ganha falta. A defender muito bem a equipa do Electro do Lobito. Quando Carla Paciência está preparada para entrar, a fazer exercícios de aquecimento. Maria António. Eu queria perceber por que razão não é assistida Irene Real. Muitas vezes desmarcada, isolada, mas a bola não chega lá. Tanto Irene quanto Madalena Vuz estão a pedir a bola. E agora sim, para Irene Real. Jogo momentaneamente parado, haverá troca de bola. Zafarina para Ivandra Geraldo. Ivandra! Ivandra Geraldo
a canhota formada pelo núcleo do 1º de agosto em Benguela. António a desbloquear, este é Mariano António. Oito minutos depois, a marcar mais um golo do Manja Sport do Bengo. 6-2, vence o Eletro. Vandra vai rematar para a defesa de Silvia Manqueno. Agora importunar Natália Manuel. Quer desistir? Não desista, Margarida, não desista. Mais um remate para a defesa de Silvia Manqueno. Olha, Irene Real isolada. Irene é travada em falta por Matilde Ngando. Elisandra de Sousa a falhar escandalosamente. Joga a formação do Eletro com o Zafarino Januário. Matilde para Ivandra, girando! E a sofrer falta. 12 minutos 52 segundos, 6-2. Vence a equipa do Eletro, a do Manja Sport. Geraldo, ganha a bola Elisandra. Helga Timeia para Mariano António, que sofre falta. Natália, para Mariana, ser empurrada, Mariana António. Elisandra, a marcar o terceiro golo da formação do Manja Sport do Bengo. Matilde, Ivan Ronaldo, Gandu, ganha Irene Real a ponta esquerda da formação do Manja. Helga Quimeia. Estou a pensar na mala. A bola pertence ao Eletro. Mais uma troca de bola. Matilde, Cando,
A bola pertence à formação do Eletro. Madalena Vuz vai ficar 2 minutos fora da quadra por protesto à decisão da equipa de arbitragem. Irene Real a impedir a ponta, mas ajudar na defesa a camisola 5 do Mondi Sport, a impedir que a bola chegasse à Dália Caquice, estava preparada para rematar. Carla Paciência, Carlinha. Sete para o Eletro, 4 para o Mondi Sport do Bengo. Está cansada a formação do Eletro, está cansada depois daquele jogo frenético de ontem diante da equipa BED do 1 de agosto. Mariana para Natália Manuel. Aqui a falta. A camisola 14 do Mondi Sport do Bengo. Armando Ngumbe e José Macuera a solicitarem time-out. Bola na Irene, se não vem, passa para a Irene. Quando passa para a Irene, corta por cima. Corta por cima. Vai buscar atrás da Natália, passa para lá, passa para a Natália, passa para a Irene e depois corta. Quando você cortar, você aparece logo por meio. Você, você faz, você corta também para o outro lado e daí ela aparece por meio. Vamos ver o que vai acontecer, ok? Ok. Vamos lá, paciência. Vamos lá. Estes nossos internautas a confundirem o equipamento do Eletro com o do Futebol Clube Barcelona. Natália para Tamara Miguel. José. Matilde para Ivanda Geraldo. A Dália Caquice não consegue marcar. A bola em bater no posto direito da baliza, conforme de Silvia Manqueno. Joga a formação do Mondi Sport do Bengo com Tamara Miguel a trocar com Natália Manuel. 17 da primeira metade, 7 a 4, vence a formação de Eletro, a equipa do Mondi Sport. E há um turnover. Joga o Eletro com Matilde Ngando e Vandra Geraldo. E Zafarina para Carla Paciência e marca mais um. Carla Paciência é o segundo na sua conta pessoal, é o oitavo na ação do Eletro Sport Clube do Lobito. Sai a jogar a formação das terras do Jacaré Bangão com Mariana António a trocar com Miguel. Joga agora Natália Manuel. Irene Real. Olha Tamara, Tamara! E perde. Mas ganha falta à formação do Bengo. Tamara Miguel com Natália Manuel. Mariana António. Em jogo, Stefânia Pedro é a capitã da equipa do Mondi Sport do Bengo. Mariana. Natália, Tamara, Tamara, oh, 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 já tinha queimado. Sai a jogar em contra-ataque a formação do Eletro Sport Clube do Lobito com Ivandra Geraldo.
Matilde Negando a jogar com o Zafarina Januário. A bola volta à Ivandra. Ariete. Ivandra Geraldo! Que remate! Que golo! A camisola 7 do Eletro Sport Clube do Lobito. Esta jovem atleta que foi formada pelo núcleo do 1 de Agosto em Benguela. Ivandra Geraldo! A fazer o 9º golo da formação do Eletro. Ganha Matilde. Olha o passe. Para quem? Para Ivandra Geraldo. Não marca a Silvia Mancoeno. Defende bem a guarda-redes do Mangue Sport do Bem. Stefânia, Pedro, Mariano António. A jogar com Leopoldina Monteiro. Está de volta à quadra. Já terá ouvido o nosso internauta Armando Ngumbe. Já tirou Tamara Miguel e colocou Leopoldina Monteiro. Gui Capela, eu não tenho acesso à mala. Sei aonde está, com quem está, mas não tenho acesso a ela. Natália. A ser travada Mariana António por Zafarina Januário. Falta já cobrada. Léo Monteiro. Mariana a jogar com Stefânia. António vai rematar e defende. José Epalanga. Vai sair a jogar a formação do Eletro. Matilde Ngando está com pressa. Zafarina Januário. Vai sair o remate. Não, joga com Matilde. Ganha falta. Matilde. Ivandra. Ivandra! Che! Não! Bu! A apelidada Gibelé do Handball Nacional. Mais um para a formação do Elétrico. ...22 minutos da primeira metade, 10 para o Eletro, 4 para o Mangue Sport do Bem. Zafarina a arrematar por cima da baliza de Silvia Mancoeno. Está com alguma dificuldade para organizar o jogo ofensivo a equipa do Mangue Sport. Gui, vamos tratar desse assunto, companheiro. Vamos tratar desse assunto. Depois do jogo, tratamos disso. Natália Manuel ganha falta. Foi travada por Laurinda Sapalo. Leu! Oh! Foi derrubado. E
Laurinho da São Paulo entrou instantes. Não tem um minuto em campo e já vai ficar 2 minutos fora da quadra. Lázaro Teles, quando vier, chegue ao pavilhão, a Cássias Rubras, vem até a zona de imprensa, nos vai encontrar aqui. Chegue até aqui, meu caro teleinternauta. Zeferina, Januário a jogar com o Evandro Geraldo. Está com uma postura defensiva bem melhor nos últimos 3 minutos esta equipa do Mangue Sport do Brinco. Leopoldina Monteiro a tentar servir. Irene Real, a ponta direita da formação do Mangue Sport do Benfica. Giovanni Antônio entra em jogo a jogar com Matilde Ngando. Matilde, essa central da formação do Eletro. Geraldo. Seria para a Dália Caquiz, a bola perder-se. Mais uma vez, atenta, Irene Real. Vai para o centro. Natália para e faz passos. Natália Manuel. Ivandra para Matilde Ngando. Travado e falta por Mariana António. Alguém vai ser sancionada por entrada irregular. Penso que vai ser Helga Quimeia. Helga Quimeia vai ficar 2 minutos fora da quadra por entrada irregular. Está em jogo também agora Ariadne Buco. Atleta que veio do Sporting de Luanda, Giovanni para Matilde, a Dália Caquiz a fazer o 11º golo da formação do Eletro, o seu primeiro neste desafio. Estamos a menos de 3 minutos para o fim do encontro. Palha para Mariana António. Mariana marca mais um para o Mangue Sport. Cinco para o Mangue, 11 para o Eletro.
Isto vai estar bom demais. Lázaro Teles disse que a Margarida estava a dar o show e ele já chegou. Mariana no contra-ataque. Mariana! Mas acho que foi travada em falta. Foi tocada. Ficou aborrecido o professor Armando Ngumba com o José Mo Francisco por dois lances consecutivos. Mandou ao banco e até agora não levantou de lá José Mo Francisco. Ariete. É aguerrida a defender, exatamente. Está muito tempo na quadra Irene Real. Matilde Ngando vai agora ficar 2 minutos fora da quadra. Numa altura em que Armando Ngumba solicita time-out. Frederico diz que o melhor telespectador é o Lázaro Tendes e merece um prémio. Não sei onde fica, em que lugar fica a Margarida Pedro. Irene. Ivanda Geraldo, remate travado por Helga Timeia. E termina a partida. Termina a primeira metade. 11 para o Electro, 5 para o Mandia Sport do Bem. Nós vamos também para um breve intervalo daqui a pouco. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama,
Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade.
O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura.
a Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball. Uma vez mais, boa tarde. Estamos de volta para a segunda parte do jogo. Eletro 11, Mangue Sport do Bengo 5. Está a jogar a formação do Nubito com Cecília Capinhala. Não jogou toda a primeira parte, esta camisola 14. Está a formação do Nubito. Carla Paciência no passe de Ivanda Geraldo. A fazer mais um. Do Eletro, primeiro na segunda parte. É o terceiro golo de Carla Paciência, os mesmos que tem Ivandra Geraldo e Zeferina Januário.
Carla, paciência! Mariana António. A jogar com a Leopoldina Monteiro. Mariana! Hoje está a ser bastante utilizada. José Epalanga. Madalena Vumes. É Anastácia Seteco a ser travada e falta. Ih! Teve a exclusão. Laurinda Sapalo. Vai ficar 2 minutos fora da quadra por entrada faltosa a Clementina António. Mariana! E mais um! Zafirina Januário, que remate, que golo! Reduz Elisandra de Souza. Mais um golo, não chegou a marcar. O remate da Mariana António. Cici Capingola. Ivanda. Perde a bola. Linete Burrum. A jogar com Madalena Vuz. Simula! Só para rematar. Espaços. Madalena Vuz. Olha o contra-ataque da formação do Eletro, é rápido, com Cecília Rosa Mário, a sobrar para a Zafirina Januário, devolve a Cecília, Capingola. Mais um passo. António. Agora Rosa Mário a rematar o lado. Armando Gumba a chamar a atenção a Anastácia Seteco.
se houvesse votação para o efeito, Armando Ngumbe seria o treinador excêntrico. Tem uma forma peculiar de chamar a atenção aos seus jogadores. Mariana perto faz a ferida. Januário a jogar com Cecília. Ivandra. Geraldo. Mais um. Madalena Vuz foi retirada instantes do jogo. Natália Manuel lá converter este livro de 7 metros. E a fazer o 8º golo do Manchester. Mais um golo de Zeferino Januário, é o seu 5º na conta pessoal. Natália a ganhar livre dos 7 metros. Mais um para Natália Manuel. Natália Manuel a contar com 3 golos. Do outro lado temos Ivanda Geraldo, Carla Paciência com 4 golos e Zeferina Januário com 5. Mais um livro de 7 metros. Não consegue marcar na telha Manuel. Ao passe, de parte a parte, Ivandra para Ariete marcar. Clementino António para Leopoldina Monteiro a encontrar uma jogadora bastante alta e forte. Laurinda Sapalo e mais um golo de Natália Manuel.
Helga Quimeia. Já é a rainha dos tampões desse jogo. Já é o terceiro remate que Helga Quimeia traz. Clementina, Leopoldina. Laurinda Sapalo para Cecília Capinhal. Capinhala, para Geraldo. É mesmo a Gibele do handball. No contra-ataque, Geraldo. Não perdoa, Ivandra Geraldo. Já é a melhor marcadora de todo o jogo. 6 tentos rubricados. Remate ao lado da baliza, guarda por Linete Morrum. 19-10, 12 minutos da segunda parte. Clementino António a ser importunada por Cecília Capinhal. Tem havido alguma confusão, Cecília Capinhala com o deputado da Assembleia Nacional. Aquele não é Capinhala, é Sapinhala. Ivandra Geraldo, a Gibelé! Gibelé do Handball Nacional. Camisola 7 a marcar o seu 7º golo neste encontro. Linete Morrongo vai dar lugar a Silvia Mancoeno. Remata ao lado. Evandra não gosta de brincadeira. Não brinque. Ela é tímida. Estás a ver? É tímida. Evandra Geraldo. Evandra Geraldo, que de resto no próximo mês vai estar na Macedónia para jogar o Mundial da categoria. É uma das convocadas de José Terça de Chuma. Laurinda Sapalo vai ficar 2 minutos fora da quadra. É a segunda exclusão de Laurinda.
Tamara Miguel a fazer mais um. Não, este é Elisandro de Souza, que vai para o seu terceiro golo da conta pessoal. E o 11º para a formação do Mangas Bordeiro. Um jogo sem muita história, pouca velocidade. Subentende-se que a formação do Eletro está cansada depois daquele jogaço ontem diante do 1º de agosto. Evandro Geró tem 19 anos de idade. Capingala no embate com Alga Quimeia. Este confronto de Colosso. Andra para Zafirina, novamente para Evandro. Com o Gato da Silva. A pingala está travada em frente. Carga paciência. Está sozinha, carga paciência. Mais um golo de Evandro Geró. É o nono golo de Evandro Geró. Souza e Natália. Não, Natália tem 4. E agora vai ficar 2 minutos fora.
Está cansada. Clementina António. A ganhar o livro dos 7 metros, Leopoldina Monteiro. Para Natália Manuel, marcar. Que golaço de Rosa Mário. Calha furar, a tentar pelo menos encontrar Paula Catumbela. A defender António Dias. Rosa para Cecília. Ivandro. Faria como convenhar mais um livro em instrumentos. Ivandro Geraldo a fazer o seu 10º golo nesta partida. Sandro Geraldo, hoje a marcar muitos golos. Já são 10. Ela que é a terceira classificada na lista geral de melhores marcadores. Ivandra Geraldo, a entrada desse jogo, estava na terceira posição com 48 golos. Perfaz assim 58. Fica na liderança com estes golos marcados. 58 passa e entra o segundo pivô, Marinha Fizelé. Ela também não chuta, pá! Vamos, Milda! Ficou, depois de ter saído na primeira metade, ficou todo o jogo sem entrar José Bom Francisco. Entrou agora e faz isso. Já,
imagens que chegam aos nossos teleinternautas colocam o presidente da Federação Angolana de Handball, José Joaquim do Amaral e Silva Júnior, Maninho, ladeado da sua vice-presidente esportiva, Nair Almeida, antiga craque do Sete Nacional. Ivandra Geraldo. Arrojadamente a Dália Caquice a marcar o 27º golo do Eletro.
instalações desportivas renovadas para todos. Acabamos de acompanhar a partida da classificativa do 18º lugar, que foi disputada entre os clubes Eletro do Lubito e Manjo Sport do Bengo. O momento que se impõe é o de anunciarmos a jogadora mais valiosa em campo desta partida. E para entregar o troféu, eu convido o senhor Jorge Gonçalves Gioca, ex-treinador da Seleção Nacional de Juniores. Pedimos aplausos, por favor. Vamos então anunciar a MVP deste jogo. E ela é a camisola número 7 do Eletro do Lubito, Ivandra Giraldo. Aplausos! Aí está o reconhecimento do empenho e dedicação desta atleta promissora do handebol nacional, Ivandra Giraldo. Vamos aplaudir com força, com garra e determinação o talento inquestionável de Ivandra Giraldo. Ngumbe é timoneiro da formação do Manjo Sport do Bengo. Professor, 30-15, um jogo que de resto poderia definir a sua equipa como sétima classificada da prova. Como é que olha para este encontro? Realmente não esperava um resultado como este, tendo em conta aquilo que a equipa apresentou ontem no jogo contra o Sport. Hoje entrou muito apática, não sei por que razão. Epá. Terá ressentido o cansaço do jogo com o Sport? Não houve esse cansaço. Não é esse cansaço. Eu acho que foi a forma como o próprio Eletro interpretou o jogo, levou o jogo. Nós não conseguimos, muitas das vezes, ultrapassar o sistema defensivo que o Eletro apresentou. Foi a praticamente quase os 15 minutos que nós, algumas atletas começaram a interpretar, já era tarde. O que tenho que dizer é parabenizar o Eletro. E nós continuamos a trabalhar para que na próxima época possamos ter um mais forte, mais forte. Obrigado, professor. E ainda assim, parabéns pela classificação. Tá, obrigado. Vamos ouvir Moanza Maceu. É o adjunto de Fernando Luiz, no comando técnico do Eletro. Sétimo classificado da prova. Satisfaz os vossos anseios? Epa, acho que não. A equipa veio com o objetivo no campeonato para estar nos quatro primeiros. Não conseguimos e graças a Deus conseguimos o sétimo lugar. É para estar de parabéns à equipa e à direção do clube. Obrigado, professor. Obrigado. A Gibelé do Handebol Nacional, Ivandra Giraldo, número 7, e a sua equipa sai em sétimo lugar. Como é que avalia o jogo, Ivandra? Avalia o jogo? O jogo. Foi uma partida bem disputada e eu penso que poderíamos dar mais, mas infelizmente não conseguimos e
Epa, para o ano vamos treinar mais para a próxima época a gente obter uma boa classificação, ou melhorar a classificação. A Evandra está na lista das melhores marcadoras do campeonato. Vamos ter essa Evandra na Macedónia no próximo mês? Sim, vamos. Obrigado, felicidades. Obrigada. Evandra Geraldo foi de resto a MVP deste encontro em que a formação do Eletro Lobito venceu por 30 a 15 a sua congênita do Monja Sport do Bengo e fica 5 a 7. Handball Sénior Feminino. Fizemos aqui uma breve pausa, daqui a bocadinho haverá outro jogo para a disputa do quinto lugar desta prova e vai colocar frente a frente Sporting de Luanda e a equipa B do primeiro de agosto. Eu até já. Dos dois vencedores, que será